Videoblogger, de um escritor, de um jornalista, que beleza! Do comentarista Mauro Betting. Que beleza e que faz é estar ao seu lado, Milton Leite, para uma grande partida. E se não for boa, vai ser muito engraçada sempre um craque como você, Milton. Eu queria mandar um grande abraço a todos os nossos amigos de casa, enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. E jogam hoje Atlético Paranaense e News Old Boys. Assim a vida da zaga fica tranquilinha. Lá vai ela pela lateral. Ele percebeu para onde ia o tiro de meta e fez o corte na hora H. Vanega. Classe. Vai ter problemas se continuar jogando de costas para o gol. E a defesa que está bem, de novo se livrou dessa. Bicevac. Agora é com a Nega. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Thank you.
lateral. Fez o passe por entre os zagueiros. Ih, não deu sorte com essa bola, foi completamente torta. Bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Que bolaça! Um passe rasteirinho, beleza! Vanega! A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar pro gol. Uma movimentação interessante no campo de ataque. É, eles estão jogando no tal do sistema do falso 9. Às vezes é um verdadeiro atacante. E o deslocamento do jogador está indicando isso, Milton. Desviou! Gol! Um cruzamento que foi uma assistência para o gol. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. Vai rolar a bola. 1 a 0. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Bom, foi bom o trabalho. Muito bom. Classe. Boa jogada ali pela esquerda. Pode organizar bem a jogada. Assustou, hein? Quase entrou. De cabeça, ele tira a bola de qualquer maneira dali, por muito pouco. Vai passar voando ali pela direita. E Yarmolenko tá voando pela direita. Espetáculo de lançamento, hein? Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa, conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Opa, apareceu um chutão, mas saiu um lançamento. Tava bem ali, tomou a bola. Schneiderlin. Que espetáculo de lançamento. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Vai entrar! Gol! Espetacular! Que bola bem colocada! Quando esse cara chuta de longe, a bola vem toda torta, não tem jeito pro goleiro. O gol de empate, eles voltaram pro jogo. Resta saber se eles vão tentar virar. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Jogou pro lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Vanega. Colocou a bola na frente. Lava ela pela lateral. Ter um tiro de meta bem em cima do adversário, hein? Que beleza! Opa! Que belo lançamento! Suárez! Bissevat vai tentar levar o time pro ataque, hein? Rafinha. Golaça! Camelá! Chegou para isolar a bola que estava passeando ali pela defesa.
Vai tentar aprontar ali pela direita. Olha lá, ele está indo para o meio da área. Fim do primeiro tempo. A raça do primeiro tempo é a garra da segunda etapa. Esse é o jogo para a equipe. 1-1 no placar. Jogo equilibrado por aqui. O juiz apita e a bola volta a rolar. Começa o segundo tempo. Eles ficam muito atrás. Falta criatividade para conseguir avançar. Suárez. Que belo lançamento. Chegou e cortou. Vai descendo ali pela direita. Classe. Bom passe. Abriu o jogo pela lateral. Para esfriar de vez o adversário. Ele teve muita tranquilidade e conseguiu finalizar bem. Tem momento em que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior de quem consegue achar uma brecha, só um buraco, como fez muito bem Banega. Eles agora ganham por um gol. Schneiderlin. Tô vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha para não estourar lá no meio campo, defesa. Desviou! Gol! É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Está tudo igual mais uma vez. Pitou! Gol! Esse foi para esfriar de vez o adversário. Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Caixa. Três gols para ele hoje. Quantos gols ele vai marcar hoje? Fez falta, sim. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. Categoria no passe. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. E Yarmolenko fez o passe por entre os zagueiros. Despachou lá para frente. Cabelá. Não está tendo vida fácil aqui hoje. Jedinak. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Ele tem uma ótima oportunidade, dá pra bater. Vai daí. A batida! Gol! Eles querem acabar com o jogo logo. Não sabe passar a bola, leva a pressão do adversário, leva o gol. Grande contra-ataque do Newell's Old Boys. Eles estão com dois. Dois gols na frente. É uma bela vantagem de dois gols. Mas precisa ficar esperto, né? Olha que lançamento ele fez. E Yarmolenko. Gostei. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Rafinha. Classe. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa.
Rafinha. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Jedinak. Um lançamento comprido do lado do campo. Tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Schneiderlin. Suárez. Fez o passe por entre os zagueiros. Olha a chance! Meu Deus! Essa aí era para animar a torcida da casa. Se o time fizesse esse gol, a equipe voltava para o jogo. Mas tem mais é de ficar mesmo com a cabeça para baixo. Romagnoli. Agora é com o Banega. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Mandou a bomba dali mesmo. Gol! Parece que não acaba mais. Que goleada! Com 3 gols na frente, já dá pra comemorar. Ele é muito oportunista. Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área, ele saiu pro abraço. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Schneiderlin. Dos Santos. Jogou ela pro meio da área. Classe. Banega. Passe rasteirinho, beleza. Schneiderlin. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Opa, que belo lançamento!